Fala, Alfa, seja bem-vindo. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre a barba na hora de dormir. Bora! Essa é uma dúvida que nosso amigo Michael deixou lá no Instagram através de mensagem. Mas eu percebo que é uma coisa recorrente. Muita gente vem perguntar aqui sobre que produto utilizar na hora de dormir, como fazer, se lavar, se não lavar. Então eu resolvi fazer esse vídeo para tirar aqui algumas dúvidas com relação à barba na hora de dormir. Bom, e a dúvida número 1 é: lavar ou não lavar a barba antes de dormir? E a resposta para essa pergunta é sim, você deve lavar sua barba antes de dormir, por duas razões. Primeiro, por razões óbvias, você passou o dia inteiro, você transpirou, né? Você pegou poeira, estava exposto na rua, enfim, ou fazendo alguma atividade. Aí é bom que você lave o seu rosto adequadamente, limpe os poros do seu rosto, né? Na região da barba. Isso vai facilitar aí um bom crescimento, vai ajudar no crescimento da sua barba, sem contar que ela vai tá limpa aí na hora do seu sono. E a dúvida número 2, ela tá ligada diretamente à anterior, é: devo secar a barba antes de dormir? Sim, deve secar. Assim como o seu cabelo, você deve secar a sua barba antes de dormir. Se você dormir com ela molhada, o que acontece é que você vai criar um ambiente muito propício à proliferação de fungos e bactérias. Você não quer a sua barba coçando aí, cheia de fungos. Então, cara, recomendo você secar a sua barba. Use um secador na potência mínima ou só com vento frio para jogar aquele vento ali para ele secar a sua barba completamente, ou espere algum tempo até que ela seque completamente e aí você possa dormir. E a dúvida número 3 vai para os usuários de minoxidil. Ah, já falei sobre isso num vídeo anterior aqui no canal, mas muita gente pergunta qual o melhor horário para usar o minoxidil. Posso usar o minoxidil depois de dormir? Bom, já falei isso aqui anteriormente, e o melhor horário para usar o minoxidil é de fato à noite. Porém, o ideal é que você use ele pelo menos uma hora antes de você dormir. Isso é porque você precisa de um tempo para o seu rosto, para os seus poros absorverem o produto. Então, se você passar o produto e dormir logo, vai acontecer que ele vai ser absorvido pelo seu travesseiro, sua roupa de cama, ele vai perder o efeito, sem contar que ele vai acabar se espalhando pelo rosto. Então, o ideal é que você passe ele no rosto, espere pelo menos uma hora, deixe seu rosto absorver o produto, né, por inteiro, e aí sim você vai dormir, beleza? A dúvida número 4 é: que produto utilizar antes de dormir? Muita gente vem perguntar: pô, Léo, posso usar o óleo na hora de dormir? Eu posso usar o balm? Eu posso usar a cera? Enfim, essa é uma dúvida bem comum. E a dica que eu vou dar aqui por experiência própria, eu recomendo você usar o balm de hidratação. Por quê? Se você utilizar o óleo, sua barba vai ficar bem oleosa. No momento que você vai deitar, isso vai acabar passando para sua roupa de cama. A curto e médio prazo, sua roupa vai ficar toda ensebada, toda suja, e isso não vai ser bacana. Sem contar que você vai ficar esfregando seu rosto ali na roupa de cama que está suja de óleo de barba. Já a cera é a mesma coisa. Ela, até ela endurecer e enrijecer novamente, ela demora um tempo, né? E a cera é mais para você modelar a sua barba. Você vai modelá-la dormindo? Não tem necessidade. Então, eu recomendo o balm. Você passa o balm, tá? Espalha ele bem, deixa alguns minutos até ele agir, até ele ser absorvido ali e dar aquela secada, e aí você pode dormir. Você vai dormir com a sua barba hidratada e não vai ter risco de você sujar sua roupa de cama, tá? Não vai ter risco de espalhar pelo seu rosto o produto. Então, eu, na minha opinião, eu recomendo o balm de hidratação para você usar durante a noite. E a dica número 5, para quem tem barba média ou longa, como dormir com a barba? Qual a melhor posição? Bom, isso vai depender da sua qualidade de sono, né? Da sua agitação durante o sono. Não tem muito o que fazer. O que eu recomendo é pentear bastante a sua barba, dar uma escovada boa para você alinhar os fios, tá? Deixá-la retinha e virou ela aqui, deitou. Durante o sono não tem como, você vai revirar, você vai se mexer e tal. Importante é você sempre mantê-la bem penteada, bem escovada, tá? Seja na hora de dormir, na hora de acordar, e aí você realmente se certifica que ela tá retinha, que ela tá certinha, que você não vai ter problema, e durante o dia você fazer a mesma coisa. Então é isso, essas foram algumas dicas para você cuidar da sua barba durante o sono. Você curtiu? Dá aquele like bacana, aproveita para se inscrever no canal se ainda não é inscrito. E não se esquece de visitar a loja oficial do Manual do Macho Alfa, beleza? Vou deixar o link aqui embaixo, tá joia? Então é isso, obrigado por assistir esse vídeo até o final. Até o próximo vídeo.